Esse é o Planeta Alegria, um lugar onde o sonho e a fantasia não têm fim. Onde a natureza está sempre bem conservada. Onde Teleco e Teco estão sempre atentos para ajudar as crianças de todo o universo. Ô Teleco, que planeta é esse aqui que eu estou vendo no telescópio? Ué, como é que eu vou saber? Eu não estou vendo. Ah, eu já sei. É o planeta Água. Tá cheio de água nele e só com um pouquinho de terra. Planeta Água? Mas não existe planeta Água. Deixa eu ver. Não, Teco. Esse aí é o planeta Terra. Ué, mas só tem água no planeta Terra? Pois é, Teco. É que a maior parte do planeta Terra é composta de água.